Boa noite, gente, tudo bem? Estamos muito felizes aqui para contar para vocês duas novidades super especiais. A primeira delas é hoje a nossa apresentação nessa live da coleção Mirage, que é uma coleção muito especial, produzida com muito carinho da Oasis para todos vocês. Não poderíamos deixar de começar essa live também falando de uma notícia muito feliz, muito emocionante para mim e para a Paola. Eu e Paola somos sócias fundadoras da Oasis e hoje estamos em uma fusão junto com a MC Têxtil. Estamos aqui hoje nessa live para contar um pouquinho para vocês dessa fusão, dessa alegria que estamos compartilhando com todos vocês. É um momento muito importante para a marca, um momento muito importante para nós duas, de muito crescimento. A Aline falou muito bem, estamos imensamente felizes, né, de estarmos aqui com vocês essa noite. Não só mostrando a coleção que está incrível, que, enfim, cada detalhezinho de cada peça, mas também para compartilhar exatamente essa nova fase da marca, que, enfim, e a gente espera, né, que no futuro a gente compartilhe isso sempre, né, as novidades com vocês, enfim, a primeira live de muitas. Exato, estaremos aqui hoje em um bate-papo super descontraído. Hoje, inclusive, estamos aqui brindando, eu e Paola, junto com o Douglas, que está novo com a gente aqui na equipe. Estamos apresentando ele, que hoje ele é o nosso diretor de marketing da Oasis, então estamos muito felizes. É um super prazer ter recebido esse convite e integrar esse time maravilhoso, né? Difícil acompanhar toda essa beleza aqui e a recepção está sendo fenomenal, ser recebido por essa coleção Miragem, que é literalmente esse sopro de frescor que a coleção está trazendo, e poder estar junto nessa inauguração dessa fusão e começar uma história juntas com vocês, né? Exatamente. Muito obrigado a todo o time e Saúde, que esse momento seja especial para todos nós que estamos aqui. Aproveitando para falar um pouquinho da coleção, essa coleção Mirage é inspirada em Marrakech. Então nós trouxemos muitos. Inclusive, uma pausa aqui. Todo mundo... Quem quiser acompanhar a gente, abre seu vinhozinho. Na verdade, todo mundo pegue seu vinho, seu espumante. É isso que a gente quer. Vamos brindar essa nova história, esse novo momento juntos. A gente quer um bate-papo super descontraído para que vocês acompanhem a nossa coleção, mas que estejam aí do outro lado também brindando com a gente. A gente espera que vocês sintam realmente toda a felicidade, né, que a gente está nesse momento e que vocês festejem essa nova fase com a gente. Exatamente. E para começar, eu queria contar um pouquinho dessa coleção Mirage, que é uma coleção pensada em Marrakech. Então nós vamos trazer aqui cores muito específicas da coleção. Nós trouxemos também no conceito da campanha tapeçaria, itens que trazem, remetem a Marrakech. Texturas, acabamentos. Então, assim, nós vamos agora chamar as modelos para apresentar um pouquinho dessa coleção, começando por esse time lindo, essa composição linda de azul. Eu vou começar aqui pela Ana. Olha que lindo esse vestido que a Ana tá usando, gente. Esse vestido, ele tem uma modelagem muito especial, porque ela modela o corpo da mulher, ela valoriza as curvas da mulher brasileira. E a gente tem aqui uma lese toda em algodão, 100% algodão, então valoriza muito ainda mais esse vestido. A gente tem babado em toda a extensão da peça. Vou pedir pra Ana Clara dar uma voltinha e mostrar aqui. Olha as costas desse vestido, que perfeição, esse gente. Decote tá incrível. Esse decote tá incrível. Então, assim, esse vestido é o vestido perfeito. E aqui eu acho que é muito legal falar que na frente, vira só um pouquinho. Cada pessoa gosta de um jeito, né? Tem pessoas que gostam disso aqui mais aberto. Então, ela dá a opção de você usar mais fechadinho. Quem quiser usar mais aberto também. A modelagem o decote lateral na cintura. Perfeito. E essa matéria-prima do algodão, trazendo, né, no Marrakech, esse deserto, é uma matéria-prima leve, fresca, fácil de usar. Exatamente. Gostosa, super natural. Lese é lese, né? Exatamente. Lese é lese. E aqui a gente tem esse conjunto, que, enfim, eu acho que ele é um conjunto que ele cabe em N ocasiões.
O que você imagina, Aline? Tipo, um coquetel, um aniversário, gente, eu acho que esse conjunto, ele transita muito bem entre várias ocasiões. Aqui eu posso colocar um salto fino, como a nossa modelo tá. Eu posso transitar até num tênis pro dia a dia, vai ficar lindo. E também uma rasteirinha, a cara do verão, trazendo leveza, que é o que a gente tem nessa coleção. Uma bolsa de palha, enfim. Eu já imagino, é. Essa cor é maravilhosa, né? Esse tecido aqui é todo trabalhado, não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Mas ele então, é todo assim, trabalhado, a gente ele tem é aqui uma família, então vocês podem ver que a manga, ela orna perfeitamente com a saia, são três camadas de babado acompanhando o lastex é maravilhoso, a gente é viciada. É. E abraça o corpo feminino, né, então super valoriza o lastex. Gente, eu gosto sempre, né? Eu gosto sempre de lembrar que conjuntos são duas peças que a gente consegue super trazer em outros momentos. Exatamente. Então essa saia eu consigo super usar ela com uma camisa. Consigo usar ela com outras composições. Esse top, gente, eu já imagino ele com jeans. Uma calça, incrível. Exatamente. Flare, incrível. Maravilhosa. Incrível. E esse... é muito legal, não sei se dá pra pegar da câmera, mas esse tecido, ele é todo texturizado. É maravilhoso, essa cor, enfim. Esse Plim. Conjunto é aquele coringa pra vida, pra ter no guarda-roupa. Maravilha. Esse vestidinho aqui que a Nina tá usando, gente, eu vou vir pra esse lado pra mostrar melhor pra vocês. O que é essa manga? Fala do nosso vício, né? Exatamente. É. Nós somos apaixonadas por manga. Eu acho que a manga, ela empodera o look, ela traz personalidade pra essa mulher que tá vestindo. Ela usando esse look, ela, sabe, ela mostra pra que ela chegou. É um look muito imponente. Esse tecido aqui, gente, eu não preciso nem falar. E manga bufante é uma coisa que vai ficar. Exatamente. 2022. É. Enfim, e a gente assim, vai ver muita manga na Oasis bufante, quanto maior, melhor. Uma mulher que demanda atenção, né? Porque é uma exatamente. Manga, então ela chega super empoderada, mas ao mesmo tempo extremamente delicada. E eu acho que esse contraponto que a Oasis sabe fazer, tipo assim, de cara, super natural, é trazer essa importância pra mulher feminina de hoje, que é uma mulher bem antenada, super à frente, mas ela não quer deixar de ser romântica, ela não quer deixar de ser feminina. Exatamente. Isso mesmo. Então, eu queria dar transita, uma... né? Isso. Eu queria dar uma atenção pra esse tecido que a gente usou nesse vestido, gente. O que que é essa lesa? Ela é toda bordada. Olha só o tanto que essa lesa é vazada, trabalhada. É muito linda. A gente tem que focar aqui no barrado, que a gente, enfim, permaneceu o barrado da lesa natural do tecido. Então, vira de costas, Nina. Ah, uma coisa importante e legal de falar é que toda a parte do busto daqui, ela é firme, né, consistente, exatamente. Estruturada, então dá uma fixação boa, uma estruturada boa na parte e aqui o barrado foi todo localizado para ter esse barrado aqui todo trabalhado. Olha que coisa mais linda. Uma princesa Oasis. Né? Linda, linda. Gente, muito obrigada, meninas. Lindas demais. Perfeito. Os acabamentos, exatamente como elas disseram, nesse último desfile, essa última família, essa última vitrine, na verdade, que nós estamos aqui contando uma história, nós separamos os blocos, nós começamos pelo céu e agora a gente vai trazer o sol, da luz. Um pouco do sol, então a gente vai contar uma historinha aqui com vocês, mas eu queria ressaltar que, tipo, o acabamento natural do Guipir, olha, super pensado, um detalhe. Eu acho bacana bem... falar, que eu acho que você percebeu isso quando você veio, né? Pelo nosso time, a Oasis, ela é detalhe. Então, assim, a gente se preocupa com cada pontinho, aquele ladinho exatamente. Da peça que ninguém vai olhar. A gente faz questão de ter alguma coisa especial por toda a peça. Exato. Seja vocês um botão vão forrado, ver aqui seja... o tanto de tecido. Incrível que a gente usa, é o que a gente mais preza hoje na Oasis, eu acho que é isso. Acabamento. São os acabamentos, a modelagem impecável. Tecido de qualidade. Tecido de qualidade. Então, a gente usa muito a costura aproveitando, inglesa. Falando em tecido de qualidade, o que, que é esse vestido, gente? Olha a perfeição dele. Todo em camada, todas as camadas de babados. De uma forma... esse é meu, olha. É. Amo. Esse é o xodó da Paola. Amo esse vestido. Ele tem as camadas de babados todas dispostas. É, né, informalmente, então eu acho vamos que isso mostrar, traz a diferença. Vamos mostrar, que talvez o vídeo não apareça. Então assim, são vamos bem contar regulares. A quantidade de babados que temos então aqui. Então esse aqui vai pra cá, esse aqui vai pra cá. É muito lindo, por mais gente. Que a LED seja eu já quero um ele pra... mais pesado, é uma coisa que dá movimento pra peça. Eu já quero ele pra mim. E gente, talvez fica esse tecido todo bordado. Todo bordado, em toda a extensão. Aqui a gente tem botão forrados. A gente sempre procura os botões forrados e o botão forrado sempre. Aqui nesse bordado ficou incrível. Tô apaixonada nesse vestido. Eu arrisco dizer que é um dos meus preferidos da coleção. Dá esse suporte embaixo do busto e valoriza o corpo feminino. Esse acabamento que abraça mesmo o seio, fica firme, fica maravilhoso. Muito lindo. Eu vou pedir pra ela dar uma voltinha pra mostrar aqui as costas do vestido também. Ai,
Gente, olha esse trançado. Quando eu digo que a gente gosta de trabalhar tecido, a gente gosta de trabalhar modelagem, a gente gosta de trabalhar detalhe, é tudo junto em uma peça só. Então aqui a gente tem um tecido incrível, todo bordado, uma modelagem mais linda ainda. E a gente ainda preza por esses detalhes, como essa amarração nas costas, que traz o toque feminino. Uma coisa mais esportiva, exatamente, né? Que traz o lado feminino, a sensualidade discreta, mas não deixa de ser uma mulher oásis. Olha, gente. As alcinhas também, né? A gente sempre ia fazer com regulagem pra pessoa ter realmente essa versatilidade de encaixar a peça perfeitamente pro corpo dela. Exatamente. A gente sabe que cada corpo é um corpo e todos os corpos merecem ser valorizados. É, e esse conjunto que a Milena tá usando também é maravilhoso, né, Paola? Meu Deus, é feito pra Milena, né? A mulher brasileira. Exatamente. Realmente, vamos falar desse conjunto um pouco. Então, ele é inteirinho de lastex. Aqui a gente tem dois recortes, né, com franzidos. A gente ama, como eu falei, né, de cada detalhezinho. Então tem um babadinho lá onde ninguém vai perceber, a gente coloca faz. Um babadinho. Aqui, licença. A gente fez um laço grande, entretelado. Então assim, vai muito da pessoa. Às vezes ela quer fazer só um nó, ela não gosta. A gente gosta, né, mas enfim, ela quer uma coisa mais discreta. Ela pode dar um nó e realmente deixar só ele solto. E a mulher mais feminina, que gosta desse romantismo na peça, ela já traz um laço. E novamente chama atenção pros ombros, né, que traz essa imponência. E o lastex é muito legal, que ele realmente valoriza muito o corpo. Ele é uma coisa que se ajusta perfeito, tanto aqui na parte de baixo, como na parte superior. Exato, e eu volto aqui a dizer sobre a questão do conjunto. Aqui é outro conjunto que eu também conseguiria encaixar super bem, transitar super bem em várias ocasiões, em vários outros looks. Eu acho que eu consigo transitar esse look muito bem em várias ocasiões e usar também esse top com jeans, com shortinho jeans, a cara do verão. Essa cor também traz leveza, traz frescor, traz o verão, que é o que a gente quer transmitir nessa coleção. Olha como o lastex veste bem e modela o corpo da modelo. Então ela é confortável. Essa cor da Milena também é a cara do verão. Dá uma valorizada, né? A cara de Marrakech, inclusive, a gente está, né? Exatamente. Maravilhoso. Linda demais. E pontuar sobre os babadinhos, que elas estão falando, que obviamente trazem todo esse detalhe especial, que é a cara do Oasis. Mas também, tecnicamente falando, é um acabamento, uma aviamentação, né? Que ao invés de ter somente o recorte da costura, tem tudo pensado de ter um acabamento no babado, que agrega ainda mais valor à peça. Então, é valor em cima de valor. Perfeito, conjuntinho. Douglas. Exatamente. E aqui eu acho muito legal de mostrar que são duas peças extremamente diferentes. Uma super romântica, uma um pouco mais, talvez, casual da Oasis, né? Mas enfim, um pouco mais versátil. Exatamente. Porém, ambas com o toque Oasis, que é laço, que é botão forrado, babado, detalhe. É isso que a gente quer também trazer aqui pra vocês, que a gente tem muito esse mix de trazer uma peça que pode ser tanto casual, romântica, sensual. Então você consegue transitar muito bem. É isso que hoje a gente quer mostrar aqui pra vocês, que a mulher Oasis consegue transitar com um look em vários ambientes, em várias ocasiões. Esse look da Milena, hoje aqui a gente vestiu ele com uma plataforma mais rústica de palha, mas aqui eu conseguiria super colocar um salto fino e já tornar esse look mais elegante. Uma cante, ou também uma rasteira. Com acessórios corretos. Um tênisinho, né? Enfim. Eu já imagino esse look, eu quero ele pra mim. Amei. Esse tecido também tem aquele detalhe, né? Que ele é todo maquinetado. Exato. Enfim, até o tecido é cheio de riqueza de detalhe. Exato. Obrigada, meninas. Lindo demais. Elas valorizam muito. Né? Exato. Gente, tá difícil, viu? Não, mas é o que vocês disseram. É, com os acessórios corretos. A mulher, hoje em dia, essa mulher, né? Ela é versátil, ela está preparada pra tudo, ela quer estar preparada pra tudo. Ela é muitas mulheres em uma. Exato, então tem dia que ela acorda um pouco mais leve, mais romântica, mais fofa, que ela tá mais feminina. E a Oasis eu acho que é o que a gente quer trazer, e a Paola, né? É eu uma acho... peça especial, mas do é o começo reflexo. Ao fim, mas que pode ser usada em diferentes ocasiões. Eu e a Paola, nós duas fazemos parte do desenvolvimento de estilo da coleção, então a gente é bem suspeita pra falar, porque eu acho que tanto eu quanto a Paola, a gente teria todos a gente é deixada, né? Porque realmente cada detalhe Não, e até começa daqui, né? Eu acho que ambas conhecendo agora, uma é totalmente nem um pouco, totalmente uma complementa a outra, porque tem estilos super diferenciados e casam perfeitamente aqui dentro da Oasis, porque a Aline se expressa da forma totalmente ela e a Paola e conseguem se encontrar, e eu acho que a mulher de hoje em dia se complementar. Exatamente o que a gente tá vendo aqui, né? É isso que a gente quer trazer hoje pra vocês. Vamos trazer mais cor. Falando em verão, a gente precisa ter isso aqui hoje pra mostrar pra vocês que
Ah, eu não consigo. Cada família que entra, eu falo que é minha preferida. Vamos trocar, quero falar desse vestido um pouco. Cada família que entra é minha preferida. E essa aqui, gente, é muito especial. Eu quero que a Paola comece com esse vestido aqui, que foi... Esses são dois vestidos, assim, que eu acredito que sejam vestidos... Tudo é especial, mas esses vestidos são realmente... Eles merecem atenção. Merecem atenção. Esse aqui é um vestido de viscose, maravilhoso. Ele tem um caimento muito leve. A gente... usou e abusou das nesgas aqui embaixo, então assim, claro que a gente não consegue desfilar e valorizar todo o movimento dele, mas ele é um vestido que, enfim... Ele tem nesga em toda a extensão. Olha isso. Olha essa quantidade de tecido. Então assim, são seis nesgas, eu acho, incrível. No total, quatro. Dá muita, é aquele vestido que se você roda, ele... Exato, zero economia de tecido, exatamente. Não é, Paola? Zero. Exageradamente vai ter sido tecido incrível. Exato. Mais é mais. O que é esse aviamento nesse tecido? Nesse vamos vestido, falar da parte superior, que eu acho que é aqui que tá o tchan nesse vestido. O que a gente procurou fazer aqui? Fazer um aviamento tão delicado, mas ao mesmo tempo estruturado, que acompanhasse toda a alça e a delicadeza que o vestido, né, exige. Então aqui, vocês vão perceber no vídeo, mas é um aviamento, ele é duro, então ele sempre vai ficar um vestido estruturado. Ah, deixa eu chegar de perto, porque eu tô aqui atrás e falei, peraí. Vem ver. Ah, é uma ferragem. É uma ferragem, então assim, é uma ferragem estruturada. Então é aquele vestido que você vai se movimentar, mas ele sempre vai estar... Continua ali, permanece certinho, mas ao mesmo tempo quem está vendo... tá leve. Isso dá até uma firmeza pra mulher que tá usando. O suporte que eu ia dizer isso. Agora, dá esse suporte e você olha assim, um rolotê consegue se manter. Então assim, é aquela ilusão de ótica. A intenção era parecer um rolotê exatamente, mas de uma forma mais estruturada. Sabe, né? Que eu gosto muito desse modelo também, Paula, porque a gente consegue regular. Cruzar, isso que eu ia falar nas imagens, usar de uma outra forma. A gente tem fotos, a gente vai usar nas nossas redes sociais. Então ele cruzado na frente, vira um pouquinho. Já traz outra maneira de usar a peça. Ó, no caso aqui, a gente cruzou atrás, a gente fez toda a regulagem aqui, mas isso aqui poderia estar mais cruzado na frente. É muito lindo. Cruzado na frente. Aqui. Cruzado na frente também, trazendo aqui outra maneira de usar. Aqui nas costas, desculpa, Nina, vou te pedir mais uma vez pra virar. A gente sempre traz na Oasis essa opção pra mulher de regulagem através do laço, que eu acho que isso é uma coisa muito boa pra toda mulher. Eu ainda sofro com isso. A gente ainda coloca uma, duas, três opções, porque eu acho que isso dá a opção pra mulher de fazer a modelagem como ela quer no corpo. Se apertar um pouco mais, se afrouxar um pouco mais. Isso, então isso vai muito bem no corpo de várias mulheres. Né? Assim, e além de tornar a peça super feminina através de um laço, né, gente? A gente sempre trabalha com zíper invisível, acabamento, aquilo que eu tava conversando da costura inglesa. A gente sempre preza muito por fazer o melhor tecido, o melhor acabamento, os melhores detalhes. Vira aqui pra menina. Esse vestido aqui também vale ressaltar que é muito legal, porque você consegue regular. Franzir, né, o rebote. Então você consegue fazer ele mais aqui. No caso, ela maravilhosa quis usar assim. Se você quiser usar um pouquinho mais fechado, você também consegue dar uma soltada no vestido atrás e usar ele uma mais. Peça super dinâmica, né? Muito dinâmica. Então aquela peça que você vai colocar no guarda-roupa, uma tonalidade que é eterna. É isso que eu pensava falar. Essa coloração, eu tô, eu tô me segurando pra falar desse tom. Com esse tom... é pêssego pastelado. A gente não conseguiu dar um nome tão perfeito que ele é. Ele é incrível, gente. Ele é um coral. Atemporal. Mas... atemporal. Na verdade, essas duas peças é o casamento perfeito, né? O que que esse vestido também que a Marina tá usando? Gente, que perfeição. A gente optou aqui pela mulher ser mais sensual através da fenda e não do decote. Então aqui a gente tem um decote fechado, né? Nós não temos abertura na parte superior do vestido. Aqui nós temos, eu vou tirar aqui, licença, Marina, um aviamento desenvolvido por nós para fazer esse colar, né, no vestido. É um colar mesmo. Exato. Né? Então a mulher já tem um acessório à peça que traz ainda mais, agrega mais valor a essa peça. Não temos o decote na frente, mas o que que é essa fenda, gente? Eu preciso muito ressaltar. Olha essa fenda, olha a feminilidade da mulher com essa fenda, gente. É uma mulher poderosa, é uma mulher que chegou chegando. É a mulher oásis, né? Exatamente. O bronze nessa coloração com essa fenda é necessário. E é a cara do verão essa cor, gente. É incrível. Esse vestido aqui é outro vestido que eu volto a dizer. Eu sou repetitiva nisso, mas é porque, assim, eu acho que realmente transita muito bem. Esse vestido com salto fino, você vai pra um casamento, você tá pronta, maravilhosa pra arrasar. E se botar uma rasteirinha e sair em uma
viagem de praia, pronto também, o vestido se encaixa perfeitamente. Então, eu acho legal falar que, por exemplo, essa fenda ela é muito ajustável. Então, aqui a gente optou por deixar ela super profunda. Mais dramática, a gente adora, bem dramática. Bastante. Exato, bem dramática. Mas é uma fenda que é super possível, por exemplo, você fechar um pouquinho, se você quiser. Se você optar, A mulher pode ajustar ela como quiser aqui. Ou mais profunda, ou mais discreta, fica a critério. Eu queria mostrar também as costas dele, Marina, posso mostrar as costas? Aqui nas costas deles a gente colocou também botões, então que assim... Que acompanham o colar. Que acompanham a mesma tonalidade do aviamento, do acessório que a gente tem no colar. Que não deixa de ser um aviamento também, exatamente, né? E ele não deixa de ter esse decote nas costas, por mais discreto que seja. Pronto, Marina. Linda demais, eu juro que eu não sei dizer qual que é meu preferido. A gente queria que ela estivesse desfilando, né? O vestido já tem, só falta a passagem para Noronha. Exatamente. Obrigada, meninas, lindas demais. Lindas. Não, essa cartela merece um brinde. Vocês estão brindando aí com a gente. A coleção está cada vez mais linda e, tipo... Apresentar também essa cartela de cor, mais um brinde. Champanhe e esses vestidos, né? É champanhe esses vestidos. Só faltou a gente estar com Exatamente, eles. Então... Falando em estar com eles, esses nossos looks aqui também são da coleção Mirage. Montamos uma vitrine pra vocês e eu, como um bom pra frente. Não, tá complementando. Falei, eu não né? vou de preto, que eu só uso preto. Você é o oásis. Eu sou o oásis naturalzinho. É o homem oásis. Eu já pedi minhas camisas. Exatamente. Não, agora, esse vestido... Vamos lá. Nós queremos destacar... Gente, esse eu quero que a Paola apresente, porque... Único. Então tá. Então vamos falar um pouco desse vestido. Essa peça que é o merece destaque, né? Da total. Coleção. É um vestido assim que a gente tentou bolar uma ideia, são 10 metros de tecido. Gente, eu vou pedir primeiro de tudo pra ela dar uma. Traz um movimento giro, aí pra gente. Eu não preciso nem dizer que ele é o estrela da coleção. Foi por isso que a gente pediu pra modelo, pra Milena, entrar sozinha, pra dar um destaque especial pra essa peça. Pra caber, né? Porque ele mesmo sozinho já é o show, né? Gente, o que é esse vestido, Paola? Então, vamos lá. Ele tem várias camadas de recortes. Eu acho importante voltar no que o Douglas falou, que mesmo quando a gente faz uma camada, o recorte não tá suficiente pra gente. A gente quer fazer ali mais um detalhe, mais um acabamento rico. Esse tecido é incrível. Esse tecido ele já tem esse efeito plissado, mas a gente quis fazer o franzidinho pra dar mais essa impressão de, tipo assim, um dress todo plissado. Você percebe aqui que ficou essa brincadeira, na verdade, de listras irregulares. Gente, agora eu tô apaixonada nesse vestido. Vamos pro show aqui em cima. Posso tirar seu cabelo, Milena? Só um pouquinho. O acabamento aqui tem também. Toda uma trança que foi feita manualmente, uma a uma, como a gente gosta, né? Como é o Oasis. Então ela contorna aqui, fazendo toda uma estrutura. Gente, isso é um trabalho artesanal, aqui, um trabalho manual, que demanda muito tempo, que é o que a gente gosta na Oasis, o diferencial. Essa trança tá muito especial, né? Exatamente. Aline, como é que você vê esse vestido? Em um casamento você se enxerga? Gente, eu consigo me enxergar nesse vestido em todas... Gente, esse vestido sozinho, é importante só ele estar. Tá. Se ele estiver, tá acontecendo. Exatamente. Já até falei pra Paola que eu tenho data marcada com esse vestido já. Ele já tá no meu guarda-roupa antes de existir, porque antes eu tenho. De não, e ele com uma rasteira, com uma bolsa de palha, igual a gente tá falando, em um lookinho mais assim, né, casual, oásis, fica incrível. Ele num casamento com salto alto fica incrível também. Eu fico sem ar com esse vestido, com certeza, sem dúvidas, ele é o estrela da coleção. Não, e cada camada é um godê diferenciado pra ele dar esse efeito super dramático, amplo, que é a cara da marca. Então, pra você pensar, temos um decote no acabamento trançado, feito artesanalmente, manualmente, e cada godê no encaixe é uma coisa que é difícil de trazer consumindo. Agora pra explicar o desenvolvimento, mas é um quebra-cabeça mesmo, enfim, ele tem que ir encaixando no desenvolvimento até... É uma obra de arte, né? Exato. Vou pedir pra Milena dar uma voltinha aqui. Vou até sair pra cá. Porque ele merece, gente. Olha isso. Olha isso. Socorro. Isso é uma roda, né? Maravilhoso. Isso é um vestido. Maravilhoso. Obrigada, Milena. Maravilhosa. Essa peça Sério, tem. Tanto que nós abrimos a nossa campanha com esse vestido. É. E também o nosso lookbook e pedimos pra ele vir separado, porque ele sozinho é um show à parte, né? Creio. Vocês arrasaram muito. Não, ele já pegou mesmo. Não tenho dúvida. Eu não estou brincando, esse vestido é realmente o meu... Aquele vestido que tira o ar de mim. Não é? E nessa, nós contamos aí, começamos do céu, fomos pro sol, chegamos aí na areia, na terra. É. Agora estamos trazendo uma outra novidade nessa próxima família. Gente, uma isso coisa aqui é a cara da Oasis, né? Aqui a gente tá trabalhando com o linho todo bordado nesse macacão.
aqui que a Ana Clara tá usando, gente, olha a perfeição desse modelo. Esse aqui é um linho com viscose. A gente gosta muito de trabalhar com a viscose no linho pra dar essa facilidade. Eu amo o linho, mas ele amassa muito, todo mundo sabe. E aqui a gente traz um não linho... Não tem problema, né? Exato. Mas enfim, ele traz um... A gente traz um toque de viscose pra não amassar tanto a peça. E o que que é essa peça, gente? Olha esse bordado em toda a extensão do macacão. Coisa mais linda, esse vivo que a gente trabalhou nesse macacão também dá um super detalhe e esse aviamento também compondo a peça. Eu amo essa modelagem, eu acho que ela valoriza muito o corpo da mulher brasileira. Isso aqui eu acho que é legal de falar que a gente tá falando muito do manual, né? Então, assim, tudo isso aqui é feito manualmente, tipo, colocado um a um, porque é um aviamento separado. Vira de costas, por favor. Olha, gente, esse decote. Maravilhoso, deixa eu passar pra esse lado e aqui. O vivo tem atrás também, né? É. Tanto na frente quanto atrás, então é o pensar. Mas eu acho que a estrela detalhe aqui, né? Que eu acho que é importante dizer, porque ele realmente dá uma estrutura, principalmente pra parte de baixo do corpo. A gente usa, às vezes, né, em cropped, em top, a gente gosta muito, mas na parte de calça, enfim, quanto mais pantalona é, mais isso aqui dá uma estrutura pra peça muito legal. E eu queria voltar a dizer sobre a estrela do macacão, que é esse tecido. Gente, o que é esse linho bordado? Ele é muito especial. E eu sempre falo pra vocês que a Oasis, ela não economiza na peça, porque ela vem com um tecido incrível, que é um linho. Traz um linho bordado e ainda trabalha com aviamentos, a gente trabalha com vivo, trabalha com uma modelagem incrível. Então é isso que a gente quer transmitir pra vocês, o quanto a gente se preocupa. Se importa. Exato, quanto a gente se importa, quanto a gente se preocupa com essa peça incrível dos pés pra cabeça. E como a gente pensa também no fato da cliente conseguir usar isso pro corpo dela. Exatamente, ajustar, né? Todo corpo é lindo, cada uma tem a sua beleza. Por exemplo, aqui é um que você consegue usar também de várias maneiras. E aqui também a gente traz aquele ajuste nas costas através do laço. Então ele modela o corpo. Nas costas, olha. Você pode abrir o decote, fechar o decote. Você tem essa possibilidade, que é o que a gente preza bastante nas peças da Oasis, como é aqui através desse laço. Então ele se ajusta a vários. Pode usar de laço, pode usar nó. A vários tamanhos de busto, a vários tamanhos de costas. Então isso é o que eu mais gosto nas peças. Aqui tem o ilhós. Muito lindo. Esse aqui eu não preciso nem falar, obrigada. Esse trapézio no meio, É muito lindo. E esse aqui é o nosso coringa, né, Paola? A gente já tentou tirar da coleção, né, as clientes com garrafas, porque elas querem de novo. Então a gente sempre tenta fazer uma releitura, né, em uma cor diferente, uma cor da temporada. Exatamente, essa cor, gente, eu não preciso nem falar, eu sou muito fã, acho que é a cara do verão. Essa peça realmente é a peça coringa. Em todas as nossas coleções ela tá. E é o vestido que todas as clientes esgotam e elas pedem mais, não tem erro. Eu queria pedir pra ela mostrar as costas pra gente. Olha as costas dessa peça, gente. Que coisa mais linda. Esse vestido é aquele vestido fluido. Aquele vestido a cara da mulher Oasis. Fresco. Exato. Ele é ao mesmo tempo muito sofisticado. E hoje a gente trouxe ele nesse tom. Tão lindo, tão especial. Coral vibrante. É um coral muito vibrante, muito a cara do verão. Muito a cara do que a gente quer trazer. O detalhe da parte de cima do decote, pode virar ela pra gente ver? Drapeado. Então, um drapeadinho super singelo, que traz uma bossa diferenciada pra peça, junto com essa coloração, que ficou, assim, lindo esse decote reto. Eu acho muito legal dizer, eu tenho um, a Aline tem um, que é uma peça, assim, que você... Eu não tenho um, eu tenho todos. Você tem todas as eu cores, amo. Exatamente. Não passa uma semana que a gente não usa, né? Porque é uma peça que cabe N ocasiões, gente, é uma peça assim... gostosa de você usar conforto. A gente também, lógico que a gente fala desses detalhes, desses acabamentos, mas eu acho uma coisa muito importante dizer que a gente quer que seja confortável. Exato. Então, assim, é um vestido gostoso de você estar, de você vai estar sempre bem, sempre leve. E, gente, assim como o macacão, assim como esse vestido e como esse macaquinho, são peças fáceis. Vestiu, tá pronta, você não tem que pensar. Vestiu, tá pronta. Colocou um salto, você tá pronta pra um evento, tá mais sofisticada. Colocou uma rasteirinha, você tá a cara do verão, super praiana. Então é aquele vestido que você coloca numa mala de viagem e tá pronta pra qualquer ocasião. Várias cores. Exatamente, em várias cores de preferência. E esse macaquinho aqui que a Stephanie tá vestindo, gente, olha que especial. Todo em linho. Aqui também a gente tem o linho com a composição em viscose, pra trabalhar esse amassado que o linho nos traz. A viscose nos ajuda um pouco. E aqui eu preciso muito ressaltar esse bordado localizado. Olha que peça mais especial. Essa costura, gente, ela é feita toda trabalhada pra que esse barrado fique todo localizado nos barrados. Então ele tanto nunca no vai short, estar desencontrado. Exato. Né? Tanto sempre no short quanto na manga. Olha que coisa mais especial, gente. Ele é o muito feminino. Embutido. Mostra o zíper um pouquinho do outro lado.
invisível. É, então, ele é muito discreto. É uma peça muito feminina, uma peça muito coringa. Eu sou fã. Essa parte aqui da cintura que dá uma estruturada. E aqui eu quero também mostrar pra vocês a versatilidade que a gente tá trazendo pra vocês comporem a arara de vocês na loja, no site. Uhum. A gente tem um pouco de tudo. A gente tá trazendo uma peça como um macaquinho que você consegue usar no dia a dia, uma peça como um vestido desse que você vai até pra um casamento, um macacão desse maravilhoso. Então é isso que a gente quer trazer pra vocês, a versatilidade. A manguinha tá lá. Eu tô olhando a manguinha. Exato. Que transito, até ressaltar isso, esse decote assimétrico. O decote assimétrico, ele segue fortíssimo, super em alta. Sim. Vai continuar com a gente. E trazendo com esse detalhe rebordado na manga, dá um toque todo especial. Sim, e são peças que transitam, né? São peças que transitam. Ah, gente, é muito especial. Eu sou fã de linho e eu acho que é muito coringa, né? É pra vida. É. Esse macacão tá muito feminino, muito lindo. Muito ele lindo. Fica lindo quando fica com a mão fechada, né? Porque realmente parece uma continuação. Exato. Da muito lindo, meninas. Obrigada. Maravilhoso. Ai, gente. Não, esse off com o contraponto do preto, aí você tem esse sopro de frescor com esse ponto de luz, né, com coral. Uma vitrine. Uma combinação. É uma vitrine must have, tipo assim, não tem como deixar de ter. Ficou incrível e eu achei isso mais legal. São peças sexuais. Porque elas transitam, você pode tanto dar uma casualidade. Não, e eu tô peça. Amando trazer essa oásis pra dentro do casual. O que é esse macaquinho? É, a gente conversou muito sobre isso. A gente pensou mas muito. Mas é um casual muito oásis. Vamos ser sinceros, a gente conversou porque a gente gosta da coisa, a gente gosta da manga, a gente gosta do babado, a gente gosta do drapeado, pensado. Então, assim. Como manter a mulher oásis? Por incrível que pareça, é um desafio pra gente maior fazer o casual do que necessariamente o outro. Estamos trazendo vamos peças seguir, casuais. Vamos seguir nessa areia, agora gente, chegamos na areia. Socorro, o que é essa peça aqui? Vocês devem estar lembrando dela, porque essa peça aqui é muito especial. É uma releitura de uma modelagem que a gente fez até na última coleção agora de Réveillon. De manga, vestido, né? É um vestido incrível que a gente tem. A gente trouxe ele agora em uma versão mais incrível ainda. Agora ele curtinho e agora ele com essa composição, esse mix de tecidos que a gente trouxe aqui. Que a gente brinca com essas texturas. Brincando com os tecidos, que é o que eu amo, que eu acho que traz riqueza, que traz poder ainda mais para essa peça. Além dessa modelagem incrível, que essa modelagem aqui mora no fundo do meu coração. Eu acho ela muito especial. Meu acho... trabalho. Confesso que esse é meu queridinho. Confesso que esse é meu queridinho. Eu sou muito fã. Eu acho ele muito feminino. Acho ele muito a cara da mulher oásis. Eu queria pedir para ela mostrar as costas também. Aqui nas costas também, voltamos com aquele assunto que a gente estava falando anteriormente para vocês sobre o ajuste. Então, a gente procura trazer a feminilidade através do laço, mas que isso se torne funcional. E aqui a gente tem esse ajuste. A mulher consegue encaixar essa peça em vários tipos de busto, então você consegue ajustar. Ela é muito, né? Uhum. Você consegue regulável, ajustar com regulável. Então, através de um laço super feminino que não deixa de ser o laço. E eu acho muito legal dizer, por exemplo, aqui você olha e, né, você acha que é um babado. Mas não, são três babados. Então tem um babado, dois babados. É muito especial. Babados, três babados em um babado. Exatamente. Cada babado é um babado. Pode virar. Eu repito a vocês que as peças da Oásis são peças quase artesanais, né? Exatamente. Porque são peças que demandam muito trabalho, são peças muito impecáveis em todos os aspectos. São tecidos muito especiais. Tecidos muito especiais, modelagens incríveis que modelam o corpo feminino. A gente faz peça para mulheres especiais. Exatamente, né? Então... para que vocês sintam ainda mais especial. Então tá. Então vamos para este vestido, que eu acho que eu preciso falar que eu tenho um amor eterno por essa cor, por esse, na verdade, por essa paleta, né, de cores. Que é uma paleta muito oásis. Meu Deus, muito oásis. Muito oásis. Eu acho legal falar um pouco sobre isso, que vocês vão ver muitas coleções nossas e eu acho importante dizer que sempre vai ter uma família que puxe essa, que cara, puxe essa pegada de linho. Mais natural, mais crua, mais rústica, né, com... Enfim, que transita ali desde o off, do branco, até o terracota, areia, até o traz esse neutro, super então importante. A gente nunca vai abrir mão disso. Foi uma coisa que quando, né, a gente veio para esse novo formato da Oásis, a gente conversou que sempre vai ter que ter, porque essa é a nossa identidade. Então, vamos falar um pouco desse vestido. Então, aqui a gente tem um busto que ele pega um pouco da alfaiataria. Até a alfaiataria a gente consegue colocar. Exato, um pouco. Ele modela, marca, né? Exatamente, o recorte, o acabamento. Aí, descendo um pouco, a gente já volta pro Lastex, que eu acho que, enfim, a gente também nunca
Vocês vão ver muito por aqui, porque é uma coisa que a gente gosta de usar, modelo corpo, é fácil. E mulheres fácil. Sabem que Lastex é uma coisa muito modelo corpo, e até as gravidinhas conseguem aproveitar desse vestido. Ele valoriza exato. Muito. Isso é muito exatamente. Bom pra gravidinhas, porque modela, então você consegue usar grávida, você consegue usar... Enfim, é uma peça que você vai ter no guarda-roupa coringa pra vida, e é uma técnica super importante, porque o Lastex, a gente olha assim, ele tem todo esse valor, mas pelo teu por de trás também é algo muito trabalho. Delicado de ser feito. Traz novamente essa história artesanal da Oasis, que demanda toda uma atenção muito especial quando a gente traz o Lastex. E ficou incrível que logo encarrega desses babados. Fica muito bem. Eu amei esse look, que ele tem de tudo um pouco. Então ele tem essa coisa mais alfaiataria, tem o Lastex. E aí quando você vai pro comprimento dele, já vem as camadas de babados. Que a gente é apaixonada. Eu sou muito fã. Então dá um movimento, dá uma rodada assim, ó. E olha as costas desse vestido, a gente sempre preza pelo ajuste. Ele tem todo esse aviamento pra possibilitar o ajuste da peça. Então isso vocês podem sempre ter certeza que sempre vai vir nas peças da Oasis, como tem nessa, através do laço, tem nessa, através do aviamento que permite o ajuste. E esse é um vestido que você nem viu, mas ele também dá pra usar de outra forma, na frente. É verdade, então verdade. Tem mulher que ama realmente esse decote, eu adoro. Então você pode ter essa opção de usar cruzado na frente também. Maravilhoso. Valoriza muito. E o que, que é esse vestido de princesa, gente? Que coisa mais linda. Eu vou deixar você falar dele, tá? Porque é a sua cara. É que eu acho que ele é muito a minha cara, ele né? É a sua cara. A Manu tá vestindo esse vestido, gente. Olha isso, eu já quero sair daqui com ele, viu, Paola? Olha que perfeição, gente. Que coisa mais linda. Aqui também a gente tem um linho como naquele, bordado, trabalhado. Então não basta um pouquinho ter o linho de viscose. A gente ainda traz o linho bordado. A gente ainda traz o linho bordado em uma modelagem incrível que traz Lastex. Que sim. Traz essa manga super imponente, essa manga bufante maravilhosa, que eu sou muito fã. Eu acho. A gente trabalha muito. E eu acho que aqui traz uma mulher feminina, que traz... Romântica. Romântica. Eu acho que traz, enfim, muitas... Quando a gente escolheu esse tecido e a gente quis brincar um pouco com Lastex, com babado, com tecido plano, eu acho muito legal dizer que aqui parecem três estampas. Então aqui, onde tá lissadinho, né, entre... Ele fica uma estampa aqui, outra, e aqui ele já parece outra estampa, então é uma brincadeira romântica. E o Lastex, mais uma vez, modelando o corpo, eu vou pedir pra ela mostrar as costas também. Olha o tanto que veste bem, o tanto que fica lindo. Essa peça é muito especial, ela é muito feminina. Eu acho que uma mulher fica linda nela, eu acho que uma menina mais nova fica incrível nela, então é uma peça que transita muito. Maravilhosa, incrível. Eu sou muito fã de linho, ainda mais bordado. Assim, essa paleta tá incrível. Oasis, né? Oasis, né? Lindas meninas, obrigada. Maravilhosa. Gente, bordado do vestido, né? Imprime uma estampa, na verdade. Eu tava aqui, eu tô tentando esticar o pescoço. E eu vendo de longe, é realmente peças que você tem que sentir e tocar, que trazem esse especial, que eu pensava que fosse o vestido somente estampado, mas é um rebordado num linho com viscose, com Lastex, que imprime uma estampa. Então, tipo assim, é um vestido super power. E acho que isso é o mais interessante, o mais incrível, que são peças extremamente delicadas, extremamente femininas. Eu acho importante dizer, por exemplo, a gente trabalha bastante com até online e tudo, e às vezes acontece muito de você comprar aquela peça, e aquela peça ser incrível, e chegar e talvez não ser tudo isso. Não, às vezes é muito ao contrário, porque tem muita coisa que a gente quer mostrar por ali que não tem como, que não realmente tem como. Só pegando é a peça, vocês vão de você entender. Pegar, é o então detalhe, você... o babado que você entenderam, abre. Entenderam, né? Tem que ter toda a coleção, a gente não tem jeito. A experiência está sendo contada através de uma história, e essa história pode estar na sua loja, né? Exatamente, está na sua e loja. E não, vamos seguir gente, nessa paleta. Elas já estão Oasis. Aqui, vamos. Com mais looks ainda. Gente, o que, que é esse da Milena? Não sei explicar o tanto que eu amei esse look, o tanto que eu estou apaixonada nesse look. O legal dessa composição aqui é que a gente tem um vestido que ele se torna um caftan, uma chamise, né, alongada, mas fechando os botões a gente transforma ele em um vestido, eu vou fechar aqui só para vocês terem uma noção, um vestido de linho clássico, lindo, maravilhoso. Ele tem e todo... esse linho, né? Não, o que, que é esse linho? É uma também textura. A gente traz o linho com viscose, preocupando na questão do amassar a peça, e aqui então
é ainda mais especial. Olha que coisa mais linda. A gente traz também esse short compondo o look, que é pra usar assim, abertinho, como chamisa. Esse short também é aquele coringa pra ter no guarda-roupa, que é o que esse eu mais... Esse é o coringa. A gente dá a opção, inclusive, de fazer a venda separadamente, porque esse é um short que realmente todo mundo... Exato. Tem que ter, né? Tem que ter. Tem que short de linho, estruturado. E o que que é essa fivela, Paola? Apaixonada. Maravilhosa. O legal dessa fivela, desse cinto que acompanha o short, é que você consegue transitar essa fivela também no vestido. Então, se um dia você quer usar ele como vamos vestido... Colocar. Vamos colocar. Eu também acho legal. A gente pode colocar. Enquanto elas vão colocando o cinto, eu acho que é super interessante ressaltar nesse vestido, né, que além do botão encapado, além do busto com suporte, ele também tem todo um entremeio que faz o acabamento da peça, que ele vem super abraçando o corpo feminino, respeitando a mulher brasileira, e no final tem um babado muito concentrado, não somente um, mas duas camadas de babado, que é essa caroásis, num acabamento de entremeio, que traz um valor, enriquece a peça ainda mais. Vamos mostrar no detalhe desse entremeio. Olha que coisa mais linda. Olha que incrível. Também o cinto. É outro look. Sobrepondo essa peça. Não transformou, gente? Já olha é que outro coisa mais linda. O casamento também super tranquilo, né? Com os acessórios corretos, ela bota uma clutch acrílica. Ele já fica um vestido chan, né? Então você fecha os botões e tá pronta. Um vestido maravilhoso. Botões forrados, do começo ao fim, do jeito que a gente gosta. A gente tem um aviamento aqui no barrado. Gente, muito lindo. E o shortinho coringa que eu já falei pra vocês, pra se ter no guarda-roupa, que vocês vão usar muito, não tenho dúvidas. A modelagem desse short tá incrível. É, né? Ele tá um short, assim, oásis, alfaiataria. Ele foi todo entretelado, então não é só o cos que é entretelado. Todo o tecido, ele dá uma firmeza, uma estrutura muito bacana. Eu vou pedir pra Milena virar de costas aqui. Olha que linda essa camada de babados também do vestido nas costas, gente. Olha a perfeição disso. Quando... Esse linho tá incrível. É. E o aviamento aqui também. Eu falei do entremeio, que dá toda uma bossa, uma especialidade na peça. Muito especial. Que já tá incrível. Muito especial. Esse vestido também, xodó da Paola, né? Meu Deus, eu sou apaixonada por linho. É. Então eu acho que é uma coisa que vocês sempre vão ver em todas as coleções da Oasis, é linho. É. Eu acho que é uma coisa temporal, chique, eu gosto do linho 100%. Eu vejo muito o motivo da gente misturar a viscose do linho também pra dar esse conforto do dia a dia, porque... Somos mulheres reais que trabalhamos, enfim, e também vale muito a pena você sair do local do jeito que você chegou. Eu sempre falo isso pra Aline. Você está sempre alinhada. Exatamente. Uma modelagem boa e alinhada. Então vamos falar desse vestido agora, que ele é um vestido com muito algodão, muito aviamento. Ele tem um trabalho incrível aqui na parte da saia. Talvez a câmera não vai conseguir pegar tanto, mas ele é como se fosse um patchwork. Exato. Então a modelagem dele é toda feita em recortes. Aqui é um recorte, aqui é outro. O que traz essas pontas. Quando vocês receberem isso na loja, vocês vão ver a riqueza dessa peça. Além do mix de tecido, o busto tem um tecido, a saia tem outro. Exatamente. A gente gosta muito de trabalhar nesse mix de tecidos. Aqui que eu tem acho que... um aviamento que dá uma estruturada na cintura, que eu acho muito legal, porque dá essa valorizada. Falando em aviamento, as costas dele... Eu vou deixar pro final. É, as costas... Vamos virar, então. Olha essas costas maravilhosas. Meu Deus. É oásis do começo ao fim. O detalhe pro aviamento, além da corda, que é um aviamento, né? Tem também todo o trabalho das pelotas pensada nas tonalidades. Então é muito, muito, muito especial esse barrado que é irregular. Uma e peça aqui também a gente tem o ajuste à peça, né? Que modela o corpo, que adere ao corpo. Então a mulher, ela consegue ajustar conforme a aqui sua aqui a gente fez uma brincadeira que... vamos virar só um pouquinho de lado para eles entenderem. Então, essa mesma alça é a mesma dessa. Então, conforme você ajusta as costas, você também já ajusta o decote. Então, vamos supor, ela quer uma coisinha menos profunda na frente. Então, ela ajusta, ela aperta mais aqui. De certa forma, vai apertar a cintura. E isso aqui... Trazendo um decote. Aqui, isso aqui vai subir. Se ela quiser um decote bem profundo, ela vai soltar. E isso aqui vai quase lá, enfim, até onde... Então é o que a gente sempre diz, a gente permite esse ajuste nas costas pra ter opção do decote, pra ter opção do busto da mulher, de como ela quer usar essa peça. Eu acho muito legal a gente falar do midi, né, que a gente é apaixonada. Eu acho que midi é uma peça muito versátil. Eu sou muito fã de midi. Ela vai e volta, muito ela consegue chique, rasteira com sandália. É.
com plataforma. Não, e esse midi não é qualquer midi, né? Não, o que, que é um são essas regular, pontas de tecido irregulares? Eu acho isso é um demais. Midi oásis. Eu acho lindas, demais. Meninas. Lindas. Obrigada. Obrigada, meninas. E agora a gente tá nessa cartela aí, que é totalmente oásis natural. Ah, totalmente. É a nossa praia. O que eu tava falando enquanto vocês estavam colocando o cinto, que vocês mencionaram, é como vestido é versátil, que ele vem abraçando e no final tem aquele babadinho solta, que flui. Dá no entremeio, que são os detalhes que fazem toda a diferença, né? Essa família foi legal que a gente mostrou um pouco dessa mistura também, a gente voltou na mistura de tecidos, mistura que a gente de adora tecidos. Fazer. Sempre a gente tem oportunidade. Mas tendo romântico no tecido, que é aquele tecido total. Bordado, mas trazendo também o rústico através do aviamento de palha. Que é a cara então, da marca. É o que a gente traz. É o que a gente é, né? Eu acho que vocês ressaltaram também sobre a casualidade da Oásis. Eu acho que essa família imprime muito essa casualidade especial, né? A gente se preocupou bastante com a parte casual, como que a gente vai os trazer tecidos, né? Como casual. Que a gente vai compor essa arara na loja, e né? Foi tão legal, foi tão divertido, né? De criar, a gente nunca tinha feito, eu acho que quem acompanha a gente desde o início, a gente nunca tinha feito uma moda casual, que aqui vocês vão ver muito. Então assim, a nossa moda casual vai ser assim, a cara uma casual oásis. Então, assim, a gente se preocupou muito em compor essa arara na loja, em ter um mix de produto para que vocês tenham na loja todas as opções. E a gente pensou, como que a gente vai trazer essa mulher oásis pro casual? E aqui a gente trouxe esse look com linho e viscose também, nesse tecido super trabalhado, super especial. E aqui trazendo também a impressão de um macaquinho, mas sendo, na verdade, um conjunto. Isso é uma bata de babados junto com um shortinho. Olha que coisa mais linda. Então é versátil, né? E você consegue usar essa peça novamente, né, em duas formas. Você pode usar essa bata maravilhosa com um jeans, você tá incrível. E você pode usar esse shortinho também com outra peça em cima. E os dois juntos que trazem essa impressão esse de macaquinho. Com uma calça. Se prender o último macaquinho, ela vai dar a ilusão de cropped com um shortinho high waist. Exato, então amei. Você pode fazer uma marcação do high waist e deixar o babadinho casando perfeitamente no cos. Oh, nosso... Vamos fazer. Eu vou sair e vou voltar. Eu com acho a, que esse, a esse aviamento também é muito especial. A gente sempre traz isso, né? Querendo trazer a modelagem incrível, com tecido incrível. A gente incrível, tira o laço e os detalhes e dá o nó pra soltar pra... E como a gente falou ali no, na primeira opção, você pode ter a opção de usar só olha que caidinho, lindo. Querendo que fica, ou trazer o laço mais feminino. Que traz uma bossa super especial, bem diferenciada. Aqui o franzidinho, eu chamo de franzidinho invertido, né? Ele é pra cima, a gente é apaixonada. Todos os detalhes sempre muito especiais, né, Paola? Muito. Feitos com muito carinho. Pra que vocês tenham um pouquinho de tudo e aí. E é um look que eu acho que é... Vamos voltar naquele do confortável. É isso aí, é o que a gente quer trazer. O dia a dia. Eu quero tocar nesse tecido aqui. Nessa seda, né? Nessa seda Paola, maravilhosa. Conta mais sobre esse look. Gente, incrível. Vamos falar... Primeiro vamos falar um pouco desse tecido. É a junção de dois tecidos, eu acho que são... Enfim, maravilhosos, que é a seda com o algodão. Vocês acham que vão conseguir ver um pouquinho do detalhe. Ele é todo detalhado em listras, na horizontal, na vertical, desculpa. Ele tem que um valoriza, short... né? Alonga. Muito, alonga muito. A gente sempre, quando tem listra, eles vão falar de vertical, né, vertical. Gente? Exato. Então aqui por baixo a gente compôs com um shortinho. Ele é leve, porém ele tem um cos estruturadinho. É um short que você consegue brincar com outras partes de cima, com outros looks também. Shortinho curto. Muito especial. Mas essa peça essa túnica não dá. Eu quero que você dê uma girada pra, olha o movimento dessa peça, a leveza que essa peça traz, coisa mais linda, a imponência dos ombros novamente, mas uma peça extremamente delicada. E elas falaram aqui que eu tô até um pouco aqui. O casual, né? Quando se trata de casual, se esse é o casual oásis, eu me sinto pronto. É esse o casual oásis. Exatamente. Assim, vamos brincar um pouquinho com a manga, que eu adoro. Olha aí. Fazer a ciganinha. Não, e assim, aqui a gente tem o algodão e a seda. A seda trazendo a sofisticação ainda mais pra essa peça. A modelagem da peça é incrível. O tanto que é estiloso isso, né, Paola? E o algodão o trazendo que é realmente Eu adoro assim também, Paola, com o ombrinho. Caído, bem adoro, princesa, adoro, né? Eu adoro. Gosto. Acho lindo. E agora vamos falar aqui por dentro dessa peça, né? Ele tem um boucher bem estruturado, vira aqui. Que dá um suporte que a gente ele precisa, né? Olha que coisa vai mais na linda. Parte de trás. Ai, então, meu assim, Deus. Por dentro você tá toda estruturada, mas por fora se sente você segura, tá fluida. Né? Você se sente segura. Ah, muito linda essa peça. Linda. Apaixonada. Essa é uma peça que a gente, enfim, eu amei fazer, a gente amou desenvolver, porque ela muito é o especial. Do começo ao fim, desde o tecido até a modelagem, a fluidez.
Muito linda. Maravilhosa. E é uma peça que você consegue realmente brincar ali com o formato de conjunto, usar com outro tipo de blusa. Também. Então, obrigada, meninas. Eu vou fazer aquela misturinha enquanto vocês vão falando aí pra mostrar a versatilidade do conjuntinho, né? Ótimo. Que mais uma vez nós falamos de quê? Dois conjuntinhos totalmente diferentes, um dá a ilusão de macaquinho, o outro tem atrás a fluidez. Então, tipo assim, esse combinho vai seguir e tá cada vez ainda mais forte. Eu quero mostrar esse eu quero outro ver. Olhar. Tá tudo muito lindo, né? Tá tudo muito apaixonada. Lindo. Apaixonada. Eu acho que a gente se preocupou desde o começo, nessa nova fase, de realmente expressar o que a gente se importa, quem somos nós, falar um pouco da Oasis, expressar em peças, de detalhes, de acabamento. Trazendo essa mulher pro dia a dia. Vamos falar um pouco dessa mulher? Então. Eu sou apaixonada pela mulher Oasis. Gente, eu falo que eu sou apaixonada por cada cliente, porque elas são muito confiantes, elas são incríveis. É uma mulher muito leve, né? Muito feliz, Enfim, e hoje a gente quer trazer aqui pra vocês essa mulher em todas as ocasiões. Então, desde o dia a dia até o casamento. Voltei. Em menos de um minuto você já pode ir pra outra festa, ninguém vai perceber que você tá com a mesma roupa, hein? O outro look. Isso nós trouxemos é a bata, que tinha dupla camada, com um shortinho high waist. E que dá a ilusão que ela tá com um cropped e short. Então olha pra você ver, você tem uma peça que representa várias outras peças. Amei. E uma peça que é high waist, dá essa marcada na cintura, que a mulher brasileira agora, toma, vamos imaginar, né? Por exemplo, uma calça que a gente já fez, vamos fazer outras, né? De linho, com cintura alta, com cós mais firme. Um cós mais marcado, uma pantalona. Tipo, você já tem outra peça que tem esse trabalho de corda super incrível. Maravilhoso. Você está mara. Obrigado, viu, Mar? Gente, é uma coisa, eu fico tá vendo como empolgado, o nosso marketing, né? Vai pro estilo aqui no Oasis, é assim, né? Todo mundo faz tudo, exatamente. Todo mundo gosta de se envolver em cada detalhe. O olhar bateu, né? Eu falo que pra uma coisa fluir, todo mundo tem que respirar, né? Exatamente, e a gente respira o Oasis exatamente. O tempo todo. E eu acho que na conversa da Oasis, a gente tá trazendo, clareando, vocês viram a nossa areia, começou ali no terracota, e a gente tá cada vez mais clareando que nada mais é que super Oasis. Então a gente tá trazendo essa família incrível. Vamos lá. Já tô aqui morrendo. Isso aqui é muito feminino. Isso aqui é muito Oasis. Olha a perfeição dessa peça, desse vestido midi. Deixa eu falar uma coisa antes de começar essa família de brancos, né? Que eu acho que quando se trata de verão, o pretinho básico é o branco. Porque eu acho que nada mais verão do que uma peça leve, uma peça branca, uma peça em lese, uma peça como a essa gente é bem apaixonada em branco, né? Exatamente. Branco é o perfeito pra todas as ocasiões. Sempre é tiro certo. Eu sou muito fã de branco. E olha o tanto que esse vestido midi ficou incrível, gente. Que é esse? Que é essa lese? Olha que lindo. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas a lese tem umas folhagens por trás. Olha que coisa mais linda. Essa lese também é algodão com viscose. Então ela traz essa sofisticação ainda maior para a peça. Tropical, né? Um desenho tropical. Exatamente. Olha que linda a modelagem desse vestido. Ela modela o corpo feminino. Desde o busto, a cintura mais ajustada. Depois ele abre e torna a peça um pouco mais leve. Com esse barrado aqui todo embabado. Essa brincadeira aqui do decote, quando ele é em V. E ele tem esse recorte, ele dá uma valorizada. Não sei se quando você coloca, você exatamente. Sente que é confortável. Exato. O rosto que ele fica marcado, mas fica solto. Eu queria mostrar as costas também. Que nas costas a gente tem também um toque feminino. A gente tem um decote discreto, mas é um decote super feminino. Toque de feminilidade certa, né? Na medida. Zíper invisível. Eu queria, juro, virar as peças. Do avesso pra vocês costura, entenderem como a gente realmente se preocupa com o avesso das peças. Exato. Eu acho importante dizer que eu sempre falo pra ele, nossa, eu cresci com a minha mãe falando que quando você vira uma peça, a peça tem que ser uma roupa. E assim, eu sempre falo isso, né? E essas são as peças da Oasis. São as peças da Oasis. Você vira e ela é impecável. De dentro pra fora. De dentro pra fora. É o que vocês vão ver aí quando essas peças chegarem. Então, tanto que é perfeita desde a costura. Vamos falar agora disso um pouco. Eu acho que a gente pode se aprofundar um pouco disso que eu falei. Esse aqui é um conjuntinho. Quer mostrar as costas desse? Eu acho que já mostrou, mostrei, tá? Vamos falar um pouquinho desse conjuntinho. Como a gente realmente se importa. Esse é um conjuntinho que ele é todo telado. Maravilhoso. Essa tela, ela dá uma estrutura pra peça que você quase consegue realmente modelar lá no corpo. E o que tá por baixo? Seda. Seda exatamente. Porque
para cair bem, para cair legal. A gente vê várias sobreposições que parece que a sobreposição não encaixa. Então, exato, o tecido que vai por baixo, ele tem que ser bom também. Não, e essa tela com textura, com gente, textura. É uma tela 3D, né? Então, esse tecido é muito especial. Parece aplicações, né? Exatamente. Vira um pouquinho. Essa manga ficou muito imponente, muito feminina. E, ó, Tokyo Oasis. Já não basta o tecido incrível, né, Paola? A modelagem mais ainda, a gente ainda traz esses aviamentos nas costas de ilhós. Vamos falar do ajuste de novo, pra mulher se sentir confortável, ajustar perfeitamente no busto, o zíper invisível. Essa saia, quando você tira ela do corpo, ela fica a saia. É, exatamente. Então, estruturada. Estruturada. Então, a gente tentou trazer um pouquinho da alfaiataria pro mundo da Oasis. Que é isso. E esse conjuntinho também é um conjuntinho que transita muito bem, né? Aqui a gente tá vestindo ele com salto, mas eu já imagino ele em uma rasteirinha. Então é um conjuntinho que vai desde o casual até uma ocasião mais sofisticada. Não, ele é muito especial. E sim, a tela dá essa possibilidade da manga bufã realmente ficar bufã, né? Volume, trazer, né, esse power, estrutura, né? Aqui volume, ela tem um elastiquinho, que ela fica uma manguinha muito confortável. É. Então você realmente consegue, ó, subir mais ela, se você quiser, ou deixar ela mais caidinha. Apaixonante. Eu gosto maior, mas eu gosto. Mas muito feminino, muito lindo. Princesa. Deixa a peça ainda mais pessoal, lindo, né? Que você tem a capacidade de colocar da forma que você se sente mais à vontade. Exato. Tô me sentindo mais ousada. Eu dou uma crescida na manga, dou uma baixadinha na manga. Eu então, acho importante dizer que todas isso. essas nossas peças, principalmente o cropped, a gente sempre coloca uma estrutura muito firme na parte superior. Então, se você pegar ela na mão, ela é uma alfaiataria mesmo. Ela é estruturada, né? Estruturada, firme. Então, se você ajustar ali, você consegue ajustar o bolso. Obrigada, meninas. Da forma que você quiser. Esse midi que você tava trazendo, não sei se a câmera conseguiu pegar o detalhe, porque a olho nu a gente consegue enxergar. Uma leve bordada que não deixa de ser uma estampa, né? Mas uma estampa chique. É um off-white com branco que traz essa leveza e imprime algo, né, de extrema valor. Eu acho muito legal aquele recorte da frente da saia. Que deixa um pouquinho, um Vzinho invertido, que tipo, dá uma leveza na peça. Agora vamos gêmeas. E pra fechar com chave de ouro. Né? Com chave de ouro. Vamos lá, eu acho que eu fico aqui do seu ladinho. Eu fico do seu. Vamos inverter. Pra fechar com chave de ouro, os nossos looks, que são também estrelas da coleção, né, Paola? Então, nesse tecido super especial, um bordado em algodão, uma fibra, né, falar, natural tecido, como né? O algodão, que é super especial, que a gente prezou muito nessa coleção em trabalhar com tecidos naturais, com fibras como linho, como o algodão. É. Enfim, para trazer tecido. Sempre a qualidade a vocês de todas as formas, né? Como a gente já falou aqui, desde o tecido, a modelagem, os aviamentos. Olha esse tecido isso, é um gente. Exemplo, eu acho que talvez o maior que a gente tem, que o tecido fala por si só, a gente poderia simplesmente pegar o tecido e já estaria incrível. Exatamente. Mas a gente tenta sempre dá mais uma brincada, mais uma incrementada com aviamentos, com recortes. Essa alça orgânica. Eu acho que eu vou começar a falar por esse aqui da Paola, que a Paola tá vestindo hoje. O que que é esse conjunto, gente? Que coisa mais linda. Essa calça pantalona, né, Paola? Acho que ela... Eu não sei se você sente, mas assim, eu tô muito confortável. Muito, muito, muito. E calça pantalona, gente, eu acho que não tem mulher que não ame. Eu acho que a mulher, a partir do momento que ela sai com uma calça pantalona, ela se sente poderosa. Poderoso. É um empoderamento feminino, um poderoso confortável, exatamente, né? É em algodão, então é uma mulher que tá empoderada, mas ela tá confortável. E esse tecido aqui, ele tem uma textura, então trazendo um pouco do 3D também pra peça, o que enriquece mais ainda ela. É quase uma aplicação. Exato, né? Exato. É quase um aviamento em forma de tecido, exatamente, né? E aqui a gente tem esse mix de tecidos também, brincando com a viscose e o algodão. Olha que coisa mais linda. Eu vou pedir pra Esther aqui ficar um pouquinho de ladinho só pra mostrar. A gente quis olha simular um pouco do listrado. Olha o tamanho trazer dessa... um pouco do listrado pra Oasis. E olha o tamanho dessa calça, gente. O tanto que ela tem abertura na boca. O godê dos recortes permitem ela ter ainda mais essa importância, né? Misturando a matéria-prima e ela indo fazendo trabalho de abertura. Então você tem quase uma saia em cada perna. É bem isso. E aqui a gente trouxe na parte superior uma regatinha Oasis. Uma regatinha que é a cara da nossa marca. Vamos contar a verdade. A gente teve uma missão de fazer uma regatinha. Como seria a regatinha Oasis? Aqui está. Essa é a regatinha. Eu vou tirar o cabelo, licença, Esther. Tirar o cabelo aqui pra vocês verem. Essa é uma regatinha Oasis. É uma regata nada básica, uma regata num tecido incrível, uma regata com alto relevo de tecido. Um como aviamento. Eu falei, é um tecido que é quase um aviamento. E aqui a gente tem, falando em aviamento, um aviamento incrível na regata, aqui na alça dela, então não poderia ser qualquer regata. Vocês já vão se acostumando, porque a gente é realmente viciada
totalmente em aviamento. Então, em tecidos incríveis. A gente tenta colocar aviamento até onde dá, né? Exato. Então, e esse é o look também que transita. Você consegue usar essa regatinha com jeans no dia a dia. Você tá incrível. Short, um shortinho, a cara do verão. Imagina essa regata com aquele short de linho. Exatamente. Então, aí é aí que a gente quer chegar, né? Conseguir misturar essa coleção. Conseguir usar a blusa de um com top, com o top do outro. E fazer um look, eu acho que talvez não pra dias, mas pra temperamentos. Aquele e dia aqui que a gente acordou. Tem um exemplo deles, né? Imagina esse top que eu estou vestindo com essa calça pantalona. Imagina não, gente. Que vocês vão ter a foto disso. Com essa musa, essa, a cara da Oasis. De campanha. Então, a coleção poder permear entre peças, entre si, é incrível, fenomenal. Né? Então, né, Douglas? A Aline fotografou, por exemplo, essa calça com esse top. Agora, vocês imaginam o tanto que vai ficar lindo esse top que a Milena, que é a modelo, tá usando com essa calça e essa regata com a saia. Então, são peças que transitam muito bem entre si. Olha que coisa mais linda, gente. Muito especial. E assim, no caso, se você tirar essa regata da calça, ela já virou outro look, um lookinho mais assim... É, bem isso. Solto, mais despojado. Esse conjunto que a Milena tá usando também merece muita atenção. A intenção era muito fazer um macacão. Então a gente quis dar esse ar de um macacão bem poderoso. Gente, eu tô encantada com o da Milena, tanto é que eu estou vestindo ele hoje. Tanto é que eu escolhi, né? Tanto é que eu escolhi ele pra estar aqui hoje, porque, gente, é difícil falar qual que é meu preferido, é difícil falar qual que é o estrela da coleção. Mas esse aqui, né, Paola, eu acho que é muito a minha cara, assim como esse é a sua, assim como todos os looks são a nossa, eu acho, né? Que em todas as coleções a gente tenta trazer um pouco disso, pelo menos, porque as nossas clientes adoram. Eu acho que é um produto, assim, muito... vendável e sofisticado, que eu acho que é o importante. Com toque de feminilidade, com toque sensual através dessa fenda. Esse tecido de fora, a gente já falou, né? O quanto ele é incrível, o quanto ele é trabalhado, o quanto ele é texturizado. Aqui a gente tem um aviamento no barrado. Gente, o que que é esse top? Desculpa, mas assim, é o top. É o top. Ele já veste, né? A modelagem dele veste muito bem em vários aqui, tipos de, né, mulheres, vamos ó. Olhar aqui um pouquinho as costas. Ele tem regulagem, aqui então o aviamento vai até... Até realmente onde dá. Exatamente. Eu queria ressaltar essa regulagem, a preocupação só, de gente, botar o aviamento também na amarração. O aviamento na pontinha, pra tudo se conversar na peça. Olha o tanto que essa modelagem da saia veste bem, gente. Incrível. Fica ajustadinha. Incrível, incrível. Então incrível. A gente se preocupou em colocar o mesmo aviamento do comprimento da saia até lá embaixo. Queria mostrar bem esses detalhes de aviamento. Vamos usar nessa fenda. Olha essa fenda. Maravilhosa. Muito incrível. E olha que legal, a Milena, que ela tá usando o conjunto com um salto fino, que traz mais sofisticação ao look. Aqui eu tô usando num salto mais rústico, né? Uma plataforma de palha mais rústica. Então aqui eu tô em um look mais praiano, aqui a Milena tá em um look mais sofisticado. Nada impediria de ser, por exemplo, se for, enfim, da personalidade da cliente usar com uma rasteira. Exato. Amo. Acho que eu usaria super com uma praia. Rasteira. Eu acho que é muito dos acessórios. É isso que a gente quer trazer pra vocês, que nossos looks transitam muito. Então trocando acessórios, você transforma o look. E você, né, consegue usar N acessórios. Exatamente. Né? De vários. Exatamente. Dourado. Aqui, ó. A gente tá com o mesmo tecido. Eu tô no dourado. Ela tá na olha na que palha. Lindas. Amei. Amei, meninas. Obrigada. Vamos falar do forro. Dessa, é verdade, é verdade. Então, assim, aqui a gente se preocupou porque é um conjunto que ele aparece, tá? Então, se dependendo do movimento que você fizer, vai aparecer um pouquinho de dentro. Então, a gente se preocupou em usar a seda. Também pra, ó, por exemplo, ela fez um movimento, isso aqui tinha que ser tão bonito quanto a parte exatamente, de fora. Exatamente, gente, é o forro todo. Forro de seda, ponto. Só precisa falar isso, forro de seda. Acabou a frase. Apenas. E é isso, meninas, obrigada. A gente tinha que fechar com chave de ouro, com o nosso look. Com o nosso look da coleção nas modelos, estamos muito felizes. Essas peças incríveis, surreais, que vocês fumaram. E é interessante poder ver em um corpo diferente, né, pra vocês... conseguir entender tipos que as de mulheres, peças... Exatamente. Verem nas modelos, verem pessoas normais. Nas modelos. Nas modelos. Imagina. Em mães. Mas é muito legal isso. A gente mostrar que realmente a gente faz uma peça desde lá do começo da criação. É, eu acho que todo mundo aqui é muito detalhista, desde o desenvolvimento, que no caso é eu e a Aline, da criação até o desenvolvimento, até a parte de produção, a gente se preocupa se tá vindo certo, se tá realmente como a gente imagina. Cada detalhezinho aqui, ali, onde ninguém olha, a gente olha. E pro marketing é super importante isso, porque nada mais é que saber contar a história do que foi acontecendo. Então, exato. Mirage, a coleção Mirage, que é essa coleção debut aí, nesse novo momento da Oasis, ela já conta uma história por si só. Então, vem um trabalho
que é muito gostoso e prazeroso de fazer, com as imagens que vocês já receberam, campanha, lookbook. Como hoje... é que tá, Douglas? Tá incrível. Tá uma loucura, né? A gente não sabe nem que dia é mais hoje, mas é com muito prazer, muita felicidade. É uma coleção feita com muito amor. Exatamente. Então, muita dedicação, muita atenção. E o material não ficou diferente, né? Vocês vão receber aí um material incrível, né? E é o primeiro momento pra gente dar o kickstart nessa trajetória. Exato. Eu acho legal vocês... a gente falar que nada vai mudar da essência. Exato. A raiz da marca vai se permanecer. Vai tudo só agregar, melhorar e agregar. Estamos muito felizes, né, Paola? Vão ter muitas novidades durante o ano, muito trabalho pra Exatamente. Agora, enfim, a gente tem uma jornada longa aí com vocês e eu tenho certeza que a cada coleção que passa, vocês vão se apaixonar ainda mais por essa marca que sempre teve essa essência e vai continuar tendo. É isso. Ainda maior. Então, né? Vamos brindar essa nova fase. Um brinde a vocês, essa nova fase, essa coleção. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Exato. Tanto quanto a gente gostou, a gente fez de todo amor, de todo o coração, como a gente sempre fez e vai continuar fazendo. 2021 se mostrando. Que vai ser completamente diferente, vai ser muito especial. Então, um brinde a vocês, um brinde a essa coleção, um brinde ao Oasis, né? Um brinde. E essa nova história. O que representa o Oasis. Muito obrigado. Né? Obrigada, gente. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Conheci a Aline cerca de 8 anos atrás como modelo. Trabalhamos juntas algumas vezes. E aí nós vimos uma sinergia muito grande. Duas personalidades diferentes com um sonho em comum. A Oasis para mim é um refúgio, um escape de uma marca com muita essência, muita identidade. Essa mulher, ela é leve, ela é feliz, ela é autêntica e ela tem muita essência. Feminilidade, criatividade, essência. A vinda da Oasis pro grupo MC é a materialização do sonho. Coleção Mirage é o encontro do harém. Uma brisa leve, um pé na areia. O frescor, a brisa, isso é Mirage.